Ótimo, viu? Em Cuiabá, a Mailane se prepara com a família para retornar para casa em Palmas, Tocantins. Há 3 anos, sem visitar a capital de Mato Grosso, ela conta que percebeu uma melhora no aeroporto. Nós observamos algumas mudanças, sim, em relação à estrutura. Está bem melhor, está mais moderna, está até mais bonito. Para aumentar a capacidade dos aeroportos e impulsionar a economia e o turismo no Mato Grosso, o governo federal investiu mais de 372 milhões de reais no novo PAC. Os recursos beneficiaram 4 terminais do estado e financiaram obras de expansão e modernização nos aeroportos de Cuiabá, Sinop, Rondonópolis e Alta Floresta, garantindo mais segurança e conforto aos passageiros. No primeiro meio do meu mandato, eu convidei os 27 governadores do estado para lá no Palácio do Planalto, cada um dizer quais eram as obras prioritárias que o seu governo queria que o governo federal participasse. E todos os governos apresentaram. Todos. As obras são de responsabilidade da concessionária Centro-Oeste Airport e, segundo o diretor-presidente da empresa, os investimentos vão impactar a população de várias formas. Os impactos econômicos dessa obra é imensurável. Ao entregar maior capacidade de transporte de passageiros e cargas, com mais segurança e comodidade, estamos facilitando o fluxo de negócios, turismo e investimentos. Isso se traduz em mais empregos, mais oportunidades e um crescimento econômico sustentável para o Mato Grosso. O impacto social também é profundo e transformador, uma vez que estamos promovendo a inclusão social, o desenvolvimento comunitário. Os aeroportos concedidos são responsáveis pelo transporte de cerca de 92% dos passageiros no mercado doméstico e internacional e 99% do total de carga aérea transportada. De acordo com o governo, a parceria com os agentes privados tem gerado dados positivos para o setor. Só no primeiro semestre deste ano, mais de 56 milhões de passageiros movimentaram-se pelos aeroportos brasileiros, um aumento de 4,4% em relação ao mesmo período de 2023. Nós estamos tendo o privilégio de poder participar da inauguração de 4 aeroportos fundamentais para a estrutura do estado do Mato Grosso. Esses aeroportos serão fundamentais para o desenvolvimento da infraestrutura da aviação. E mais do que isso, vai ser fundamental para o desenvolvimento turístico do estado. Além dos investimentos no modal aéreo, o ministro dos Transportes, Renan Filho, destacou ainda outras obras de infraestrutura no estado, como o Rodoanel, que é o maior empreendimento rodoviário em execução no Mato Grosso. É uma obra fundamental para melhorar o trânsito, a qualidade de vida das pessoas, reduzir acidentes.